5 formas de melhorar a sua libido. Você notou que está com alguma dificuldade ali de ter vontade? Então fica aqui comigo até o final que eu vou te dar 5 dicas e eu tô pensando se eu não dou uma dica bônus lá para você conseguir resolver melhor essa situação. Vem comigo! Olá, eu sou o Dr. Diego de Marco, do canal Médico da Mulher, sou ginecologista e obstetra com mais de 12 anos de experiência na área. E eu ouço muitos casos de pacientes que chegam reclamando que não estão mais com aquela vontade toda. E existem várias causas para isso, não é o assunto deste vídeo, não entrarei nesta pauta. Mas se você quer saber o porquê que você pode estar com um pouco menos de vontade, veja aqui este vídeo que você vai ficar sabendo, eu dou 11 causas possíveis e você vai entender melhor o que pode estar acontecendo com você. Neste vídeo nós vamos focar na solução do seu problema, então vem comigo e já te inscreve aqui no canal. Se você se inscrever aqui no canal, lembrando que é totalmente gratuito, você não paga nada por isso, você ajuda o canal a crescer e de vez em quando vai aparecer um vídeo meu ali com mais frequência na sua time, você vai conseguir ver outros assuntos, como por exemplo, como recuperar de uma cirurgia, você está tentando engravidar, tem vídeos sobre tentativas de engravidar, tem vídeos sobre a gestação, se você já está grávida, tem vídeos sobre pós-parto, sobre pós-operatório, sobre coisas da menopausa e sobre várias doenças ginecológicas. Então, se você é mulher, você tem que estar aqui no canal Médico da Mulher. Vem comigo, eu explico tudo de forma bem simples, num português, não falo mediquês com você. Vamos começar? Você está com uma vontade um pouco mais baixa. Então vamos falar sobre o principal, primeira medida que você tem que fazer se você quer resolver este problema. E a primeira medida é pensar. Pensar em sexo. Você deve colocar um despertador e botar ali que você vai ter que pensar em sexo no meio da manhã, meio da tarde, início da noite. Você deve pensar 3 vezes ao dia. E é um pensar de verdade. Você vai pensar, parar, vai lembrar de uma relação que teve que gostou, vai lembrar de alguma cena de novela mais picante, alguma cena de filme mais picante que você gostou, que te acenda. Você vai lembrar de algum conto erótico que você leu. E você vai pensar na relação, você pode planejar a relação que vai ter com o parceiro à noite, mas você deve pensar em sexo. Os homens pensam em sexo inúmeras vezes ao dia, e isso é algo considerado normal no funcionamento dos homens, eles conversam sobre sexo e tudo mais, e é uma coisa natural. Você abrir o WhatsApp do seu parceiro, você vai ver ali que tem alguém mandando alguma foto, algum vídeo, alguma coisa nesse sentido. E isso faz com que o homem também mantenha sua produção elevada. Claro que o homem, ele tem uma produção 10 vezes maior de testosterona, ou mais, né? 10 vezes é o mínimo, do que a mulher. E isso, óbvio, que ele vai ter 10 vezes mais vontade na maioria dos casos. Porém, funciona também para a mulher. Tem estudos que mostram que pensar 3 vezes ao dia aumenta em 10% a quantidade de testosterona que você produz. Sem mais remédio nenhum, a produção endógena, a tua produção natural, ela aumenta 10% só por pensar. Então pense, não consigo, ai, parece artificial demais, pede pro marido mandar uma mensagenzinha, ele vai gostar de mandar, ah, manda uma mensagem picante para eu lembrar de pensar. Aí você recebeu a mensagem, você não vai ficar, ai, olha que vergonha, não quero mais ouvir. Não, você vai olhar aquela mensagem, você pediu para ele mandar, você vai pensar, ah, Ribeiro, tá na hora de pensar, aí lembra. Lembra ali 5 minutinhos, pensa na relação, planeje uma relação futura, pensa em alguma lembrança que você teve, alguma vez foi muito prazerosa. Isso vai te ajudar com certeza. Ah, tem uma coisa legal que dá pra fazer pra você começar a pensar mais. Visitar lojas específicas, os sex shops. Você vai uma vez sozinha pra você entender como é que é o ambiente. Se você nunca foi, entra sozinha, dá uma olhadinha, vê o que que tem e tal. Depois você convida uma amiga que você é mais confidente, que você conhece melhor, para ir junto, para vocês verem, conversarem. Por quê? Isso vai fazer que você tenha também um amigo que tenha mais liberdade de falar de sexo, de contar experiências e vocês vão conseguir trocar algumas figurinhas. Você vai ver que não é só você que tem alguns problemas, ela vê que não é só ela. Então é importante você ter um amigo que você possa se abrir mais nesta situação. E a terceira visita que eu recomendo é ir com o parceiro. Vai com o parceiro, vocês vão encontrar algum brinquedinho que vocês gostaram mais, vocês podem levar para casa e usar. E isso faz com que a relação tenha uma pimenta a mais. Segunda forma de melhorar a sua libido.
a gente chama tecnicamente de biblioterapia e videoterapia. São, literalmente, você ler livros eróticos e ver vídeos eróticos. Quando eu falo erótico, eu não falo pornográfico, tá? Então, é totalmente diferente dos vídeos feitos para homem. O homem, ele é muito visual na hora de ter a libido. A mulher, ela tem mais um envolvimento, uma história, um storytelling, que chamam hoje em dia, né? Ela precisa montar o entorno, ela não precisa necessariamente ver um pinto entrando na perereca para ela se excitar. Ela precisa saber a história. Então, os vídeos feitos para mulher, eles são diferentes dos vídeos feitos para homem. E a gente tem muito mais vídeo feito para homem, né? Que é sexo explícito mesmo. Os vídeos femininos, eles costumam ter uma história, uma conquista. E aí, na hora de ter ali, eventualmente aparece algo mais explícito, mas às vezes nem aparece. Às vezes é uma coisa que dá para entender o que está acontecendo, mas aparece meio cortado, assim. Então, é menos agressivo, assim, do que os vídeos feitos para homem e funcionam muito bem para mulher. Então, ache, encontre vídeos eróticos e não pornográficos, que você vai notar que vai começar a te excitar um pouco mais. Também os contos eróticos, tá? Os livros, por exemplo, até aquela série 50 Tons de Cinzas. 50 Tons de Cinzas tem um monte de mulheres, amigas, tudo, que liam e, nossa, ai, melhorou, agora eu tenho muita vontade. Li um capítulo e já queria ter relação com meu marido. E isso é algo importante, porque isso faz com que você pense em sexo. E isso faz com que na hora que você for pensar, você tenha da onde tirar alguma ideia diferente, para não ficar pensando sempre na mesma situação, não ficar tão mecânico assim. Ah, um pedido importante. Se você tem dica de vídeo e conto erótico, ou um site erótico, deixa aqui nos comentários. Ajude aqui as outras mulheres que estão vendo este vídeo. Comentem e as outras vocês podem até dizer, ah, gostei desse, não gostei, e vocês trocam um pouquinho de figurinhas, isso vai ajudar muita gente também. Então, comenta aqui embaixo. Terceira forma de melhorar o seu desejo: programas de casal. Exatamente. Um jantar romântico, sair para um restaurante que vocês gostam, ter um momento só de vocês. Muitas vezes na rotina do dia a dia, morando juntos, a gente acaba entrando na rotina mesmo e acaba se esquecendo, não tendo às vezes nem tempo de pensar nessas situações. Mas tire um tempo, isso vai fazer toda a diferença. Pode fazer um jantar romântico em casa, pode sair num restaurante, vá a um hotel. É importante isso, porque você está indo para um lugar especificamente para fazer aquilo. Muita gente diz, ai, não gosto, parece artificial. Mas o artificial também funciona. A gente programa o cérebro e vai lá. E já sabe o que está fazendo, já vai pensando e chega lá e normalmente a coisa acontece. Outro programa muito legal e bem importante é uma viagem, um fim de semana de casal. Você deve ter percebido que sempre que vocês viajam, a coisa flui melhor, né? E é óbvio, você não está cansado, você não está trabalhando, você está tranquilo, você está tendo bons momentos juntos. É óbvio que vai dar mais vontade. Então você deve se expor a mais situações como essa. Vá mais a locais e faça mais esse tipo de programa. Isso vai com certeza melhorar o seu desejo. E vejam como tudo recai sobre o primeiro aspecto lá, né? Sobre pensar, você tendo essas viagens, você tendo essas situações, você vai ter mais coisas para lembrar recentes que ainda estão fresquinhas na sua memória e você vai acabar pensando mais. Então uma coisa vai puxando a outra. Quarta dica super importante: retire o fator de estresse. Se você está trabalhando demais, reduz a carga de trabalho. Se você está com algum problema que está tirando a sua cabeça disso, resolva aquele problema. Você está com problema no trabalho, às vezes é hora de trocar de trabalho. Tem mulheres que passam mal porque não gostam do trabalho, estão sofrendo algum problema maior no trabalho, algum estresse psicológico lá. E essas mulheres, quando saem do trabalho, quando tomam a decisão de mudar de carreira, a coisa muda totalmente, melhora muito. E infelizmente, às vezes o fator estressante é o próprio parceiro. Então tem mulheres que têm um problema, quando separa, a vida muda, elas voltam a ter vontade. Mas antes, para não, meu Deus do céu, não vou acabar com o casamento por causa deste vídeo, né? Antes de botar a culpa no parceiro, você tem que ver se não tem outras causas, tá? É muito mais comum serem outras causas do que ser o parceiro em si. Quinta forma de resolver a sua falta de libido: medicamentos.
A gente vai, o médico tem que decidir a hora de entrar com os medicamentos, tá? Não dá pra você resolver simplesmente, ah, vou botar um chip da beleza que esse aqui vai ter testosterona e vai melhorar a minha vida. A testosterona tem riscos pra saúde e é importante. Inclusive, deixa aqui nos comentários se você quer que eu grave um vídeo sobre os hormônios, tá? E aí eu vou dar a real pra vocês não acharem que é totalmente de boa, assim, usar testosterona. Quando é que a gente vai usar testosterona pra tratamento da libido feminina? Quando a falta de testosterona for o problema, a gente vai dosar a testosterona e vai ver se realmente ela não tem de onde tirar. Ou então quando a gente vê que ela tem algum desbalanço entre a testosterona total e a testosterona livre. E a gente vai acabar dando alguns remédios, alguns, às vezes até fitoterápicos, como tribulus, maca peruana, que vão melhorar a parte da testosterona livre. Mas não é legal que você saia tomando por conta essas medicações, pois muitas vezes a causa base não foi resolvida e é mais importante resolver a causa base. Falando em causas bases, lembra daquele meu vídeo lá que eu postei sobre as causas, dá uma olhadinha lá que tem bastante causa para você retirar e resolver na sua vida. Se você chegou até aqui e você está gostando do vídeo, você merece que eu dê a dica bônus. E eu vou dar a dica bônus assim que você lembrar de curtir esse vídeo. Então deixa aqui o seu like e compartilha também com as suas amigas. E vamos agora para a dica bônus. A dica bônus é faça e sinta prazer. Quanto mais a mulher faz, quanto mais sexo você pratica, mais vontade de fazer sexo você terá. E é muito importante você saber disso. E também é importante que você entenda que você precisa ter prazer com isso, tá? Não pode ser algo forçado sem prazer. Se você não está tendo orgasmo, não vai conseguir melhorar muito, tá? Você precisa ter o prazer, porque a sensação de recompensa é a mesma coisa que a gente comer chocolate. Se não tivesse, se não fosse bom, a gente não comeria mais, né? E o sexo também. Se o sexo for bom, você vai querer mais. E quanto mais orgasmo você tiver, mais desejo de ter de novo você vai ter. É um reforço positivo natural do nosso corpo. Então, faça. Tá difícil de ter vontade, mas depois que começa, vai. Então, comece, que isso também vai ajudar. Outra coisa importantíssima, se toque. Muitas mulheres evitam a masturbação, evitam se tocar, evitam ter prazer sozinhas. Só que isso já está comprovado que melhora a libido. Você faz sozinha, você vai ter mais vontade de fazer também com seu parceiro, tá? Uma coisa não exclui a outra. Quando você faz sozinha, você não vai mais querer ter a relação com o parceiro. Não, são coisas completamente diferentes. Mas o prazer, o orgasmo, ele acaba se retroalimentando, vai aumentar a vontade. Combinado? Até mais.